Olá galera, canal Brasil Notícias, trazendo mais informações até você. Se liga aí, compartilha, comenta, ajuda a gente, dá aquele apoio bacana, porque nós precisamos muito do apoio de vocês. Gente, aperta o botãozinho do like aí, pelo amor de Deus, ajuda a gente aí. E se inscreve, sina notificações aí, tá? Pra receber sempre as nossas matérias. Bom, pessoal, vamos falar de Lulinha. Lula teve o pedido negado, tanto pela Carolina Lemos, quanto por um desembargador nessa madrugada. E agora ele resolveu recorrer ao STF. Bom, vamos lá, matéria. Lula recorre ao Supremo para ir ao velório de irmão. Bom, vamos ver o que agora, né, o Dias Toffoli vai fazer em relação a ele, né? Será que ele vai liberar? Dois já negaram. Bom, vamos à matéria. Cadê? Os advogados de Luiz Inácio Lula da Silva impetraram no Supremo Tribunal Federal, STF, um novo pedido pela liberação do ex-presidente para comparecer ao velório de seu irmão Genival Inácio da Silva, o Vavá, falecido nesta terça-feira, 29. O petista está preso desde abril de 2018 para o cumprimento de sua pena de 12 anos e um mês de prisão pelos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro, no caso do Triplex, investigado pela Operação Lava Jato. Na petição ao STF, a defesa de Lula afirma que o ex-presidente deve ter assegurado o direito humanitário de uma última despedida ao irmão. O velório de Vavá acontece em São Bernardo do Campo, cidade do ABC Paulista. O enterro está previsto para as 13 horas desta quarta-feira, 30. Diante de tal falecimento, deve ser assegurado ao peticionário o direito humanitário de comparecer ao velório e ao sepultamento de seu irmão. Enfim, o direito a uma última despedida, como previsto de forma cristalina no artigo 120, inciso I, inciso 1º, da 207.1084, Lei de Execução Penal, diz o documento. O pedido foi feito apresentado dentro de uma reclamação no Supremo que tem como relator o ministro Ricardo Lewandowski. No entanto, como a corte volta do recesso apenas na próxima sexta-feira, dia 1º, a petição de Lula deverá ser analisada pelo ministro Dias Toffoli, presidente da corte, que responde pelos processos de neste período. Durante a madrugada, o desembargador Leandro Paulosen, do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, TRF4, negou um habeas corpus para Lula ir ao sepultamento de Vavá. A decisão ocorreu depois de, mais cedo, a juíza da Vara de Execuções Penal de Curitiba, Carolina Lemos, ter rejeitado o pedido apresentado pelos advogados do petista. Os dois magistrados basearam-se seus entendimentos em um ofício da Polícia Federal, que negou a saída de Lula devido à falta de helicópteros para conduzir o ex-presidente de Curitiba até São Bernardo do Campo. De acordo com a PF, as aeronaves foram deslocadas com efetivo para Brumadinho, Minas Gerais, para atuar em operações de buscas e resgate de sobreviventes do rompimento da barragem na Vale. Em manifestação ao TRF4, a Procuradoria disse que, apesar de ser um pedido de caráter humanitário, a soltura de Lula esbarra em insuperável obstáculo técnico, a impossibilidade de, ao tempo e modo, conduzir o custodiado mediante escolta e com a salvaguarda devidas aos atos fúnebres de seu irmão. O entendimento foi seguido pelo desembargador Leandro Paulosen, que julgou a inviabilidade operacional e econômica do pedido de saída do ex-presidente. Ao negar soltura, o magistrado disse que a decisão da juíza Carolina Lemos não foi arbitrária ou infundada. Bom, pessoal, tá aqui a matéria. Lula, né, pediu aí primeiro para Carolina Lemos, que negou, depois pediram para o Lula, que também negou, e agora tá indo para o STF. A questão aqui, gente, e é o que depois o PT vai cair de pau em cima disso, porque eles distorcem tudo. Pra ser sincero, a minha opinião isso, tá, pessoal, eu acho que Lula deveria sim ir, né, poderia ter essa,
né, liberdade de ir visitar, prestar as últimas homenagens ao irmão. Eu acho que nesse ponto aqui a gente tem que ser, né, razoável. Agora, infelizmente, é como a juíza aqui. A juíza não negou em si o pedido, né? Ela não encontrou condições, na verdade, de poder viabilizar o cumprimento desse pedido, porque precisa-se de transporte para deslocar Lula de Curitiba para São Bernardo em tempo hábil, para que ele possa chegar antes do enterro, né? Afinal de contas, o velório está desde ontem. Segundo, não tem efetivo suficiente para salvaguardar essa operação. Mas como assim? Bom, gente, quando Lula for retirado de Curitiba e levado para São Bernardo, nós vamos ter algumas possibilidades que poderão acontecer. Uma delas, pode ser que alguns apoiadores de Lula, não vou dizer do partido, né? Mas alguns fãs de Lula tentem de alguma maneira resgatá-lo, né? Para tirar ele de lá, das mãos da PF. E, né? Pode haver uma tentativa de resgate. Não estou dizendo, gente, que isso é uma coisa orquestrada pelo PT. Entendam, nada a ver, né? Pode ser algum fanático que tenha, porque tem muito fanático de Lula por aí, que não tem nada a ver com o PT, mas que são fanáticos e idolatram o cara de um jeito que incrível, né? Então pode haver essa possibilidade. Pode haver uma possibilidade de Lula também tentar fugir. Pode haver uma possibilidade de esquema também da própria esquerda também querer, né, de alguma aproveitar a situação e Lulinha pela esquerda, saída pela esquerda, né? Sem contar que também pode haver uma manifestação contrária que cause um certo problema, né? Alguém queira de alguma maneira, sei lá, atingir Lula, né, fisicamente, ou atentar contra a vida dele, porque também existem pessoas do outro lado radicais. Também temos que ser justos, né? Não adianta a gente tapar o sol com a peneira. Existem, gente, assim, existem, infelizmente existem. Não dá para você peneirar tudo, né? Mas existem. Então, tanto para uma questão de segurança, para que ele não fuja, ou de uma questão de segurança para resguardar a própria integridade física dele, da vida dele, o efetivo que Curitiba tem hoje não dá para atender o pedido que os advogados de Lula estão fazendo. Então, é nesse sentido que Carolina Lebos e o desembargador aqui negaram o pedido de Lula. Não foi por uma questão de dizer: não, nós não queremos que você vá, não, nós não vamos lhe dar. Não, não é por isso, gente. Né? Você vê que no termo aqui eles deixam claro que não há possibilidade, por conta que não tem condições de garantir a ida, né, a ida e a volta dele com tranquilidade. Não há eventual necessidade de apoio policial, né, e reforço e tal, eles não têm. Não, também não tem helicóptero para levar ele lá, porque está tudo em Brumadinho. Quer dizer, praticamente todo o Brasil está voltado para Brumadinho, né? Curitiba e outros estados forneceram policiais, bombeiros, voluntários para irem para lá para poder ajudarem nas buscas e resgates dos corpos e vítimas, né? Então, tá aí, gente. Agora, esperem e aguardem que o PT vai usar isso daí, e principalmente Dona Gleisi Hoffmann, para fazer um estardalhaço, dizendo que vetaram, tiraram o direito do Lula, quando na verdade não é essa a questão. Não é essa a questão. A questão aqui é outra, é a questão de viabilizar o cumprimento, que eles não têm como, né? Não tem como fazer isso, né? É bem capaz aí de Dona Gleisi Hoffmann oferecer até o próprio carro dela, né? Não sei. Mas enfim, é uma situação difícil, eu, na minha opinião, se houvesse, né, a PF em Curitiba tivesse condições para fazer o cumprimento desse pedido, eu, na minha opinião, essa é a minha opinião, eu acho que deveria sim. Lula teria esse direito de ir lá visitar, prestar as homenagens ao seu irmão. Mas, entendendo que nesse momento todos os recursos estão voltados para Brumadinho, Minas Gerais, e não há uma maneira de se garantir a segurança do transporte, a permanência e volta de Lula ao funeral do seu irmão, né? Tendo em vista essa questão, é que
Os dois a juíza e o desembargador negaram o pedido de Lula. Bom, foi agora para o STF, tá na mão do Dias Toffoli, né? Ia para o Lewandowski, mas Lewandowski só tá de volta segunda, sexta-feira. Isso significa que não dá para esperar para Lewandowski. Então, provavelmente hoje nós teremos uma notícia, uma decisão do STF do Dias Toffoli. Bom, não sei se Dias Toffoli, a não ser que Dias Toffoli encontre algum recurso, né, algum helicóptero, algum lugar que, né, que aí ele determine aí esse uso desse aparato, né, tanto de policiais que ele tem em algum lugar à disposição dele para fazer esse transporte com segurança. Caso ele tenha, pode ser que ele só dê a liberdade, dê autorização. Caso ele não tenha, então eu acho que ele vai seguir o mesmo critério da desembargadora, do desembargador e da juíza. Bom, gente, Canal Brasil Notícias, a gente volta. Qualquer informação a esse respeito, a gente traz de novo aqui. Um abraço para vocês.